Então só mostrar caso de novo fique sem som na net, tá? Tá. Aperta o menu, vai em todas as configurações. Imagem mesmo, que é o primeiro. Vem pro lado, vai em configurações adicionais. E vai no segundo aqui, ó, HDMI Ultra Deep Color. Se tiver, por exemplo, aqui no 2 está ativo, no 3 e 4 não, mas se tiver, só aperta o OK, ele vai desativar, ele vai sumir a imagem e voltar já com o som normal. Tá. Não é difícil. Tá.